Só que o barulho deste avião, especificamente, estava muito diferente. Muito alto. E às vezes tem um dos vídeos... É porque o barulho de avião, a gente já tá meio acostumado, aquele barulho meio distante e tal. É. Seria um barulho alto, tipo... É um barulho Parece- alto mas de um alguma barulho- coisa acelerando. Ah, tá. Inclusive tem um, não sei se você viu esse vídeo, é um carinha que ele tá fazendo, eu acho que um TikTok, para ele mostrar como é que lava uma churrasqueira. Não. E aí ele põe o celular assim e vai lá, vou ensinar vocês a churrasqueira. E aí de repente vem o barulho do avião. Aí ele, Cara, vê se por nossa, acaso você acha isso aí. tem alguém dando grau em moto? E aí de repente ele, não, tá muito alto. E aí ele vai pra fora. E aí ele fica olhando assim. Ah, então é e aí ele isso, fala, por causa do nossa, um barulho. avião tá... Aí ele, quando ele pega o celular, ele não consegue mais ver. Era o barulho